Olá, estamos aqui de volta com nossa novena no segundo dia. É muito importante fazer a sequência, colocar o nome aqui, reforçar o nome, o pedido que foi feito nessa corrente tão forte do Arcanjo Miguel, nesses 9 dias que seguem até o dia do Arcanjo Miguel. Então, coloca aqui abaixo novamente a sua intenção, o nome da pessoa, o seu nome, o nome dos animais que você quer também, proteção, cura. E vamos pedir também pela paz do planeta, vamos pedir por essa transição planetária. Invocaremos também a presença de Nossa Mãe Maria, dos anjos e arcanjos. E durante toda essa oração, você vibra na situação que você quer realmente solucionar, seccionar da sua vida, para que você possa cumprir o seu propósito de vida, o seu propósito divino. Então, com muita força, fé e gratidão, vamos iniciar agora o segundo dia da novena do Arcanjo Miguel. Coloque sua intenção neste momento que vamos invocar a presença do Arcanjo Miguel. Coloque aqui a descrição da situação, aquilo que você quer definitivamente que o Arcanjo Miguel, juntamente com a sua fé, seccione definitivamente da sua vida. Peça por proteção, por saúde, por paz, por prosperidade, caminhos abertos, libertação de todo o mal. Respire lentamente, enchendo os pulmões de ar e vá soltando também o ar de forma bem tranquila, com a certeza de que estamos sendo guiados pelo Arcanjo Miguel. Visualize a cor azul percorrendo seu corpo, subindo pelos seus pés, até chegar ao topo de sua cabeça. E essa luz vai expandindo por todo o recinto, por todo o local onde você está neste momento. E vamos agora entoar o decreto da proteção do Arcanjo Miguel. Em nome da presença de Deus eu sou e do bem-amado Arcanjo Miguel, apelamos aos anjos azuis com suas espadas flamejantes. Cortai de nós toda a linha de força inferior, libertando-nos. Arcanjo Miguel, sela-nos na chama azul. Arcanjo Miguel, sela-nos na chama azul. Arcanjo Miguel, sela-nos na chama azul. Eu sou a proteção do Arcanjo Miguel, atraindo a luz do planeta. Eu sou a chama da libertação, expandindo-se por toda a Terra. Eu sou a proteção e a libertação do Arcanjo Miguel agora. Eu sou, eu sou, eu sou. Estou protegido pelo amor e luz do Arcanjo Miguel. E agora eu reprogramo a minha vida e tenho certeza de que assumo o comando das coisas que eu achava impossíveis, porque eu sou Deus em ação. Eu sou amor. Eu sou cura. Eu sou libertação. Eu sou a inteligência perfeita ativa neste cérebro. Eu sou aquilo que desejo criar. Eu sou a revelação pura de tudo que desejo saber. Eu sou a sabedoria divina. Eu sou prosperidade. Eu assumo o controle de minha vida profissional e financeira e limpo todos os padrões negativos em minha existência. Eu abro as portas para as infinitas possibilidades. Eu posso, eu posso, eu posso. Eu me curo, eu me curo, eu me curo. Eu me amo, eu me amo, eu me amo. Glorioso São Miguel Arcanjo, poderoso vencedor das batalhas espirituais,
vinde em auxílio das minhas necessidades espirituais e temporais. Afugentai de minha presença todo mal e todo ataque e ciladas do inimigo. Com sua espada poderosa, derrotai todas as forças malignas e iluminai meus caminhos com a luz de tua proteção. Arcanjo Miguel, do mal libertai-me, do inimigo livrai-me, das tempestades socorrei-me, dos perigos protegei-me, das perseguições salvai-me. Glorioso São Miguel Arcanjo, pelo poder celeste a vós conferido, sê para mim o guerreiro valente e conduze-me nos caminhos da paz. Glorioso São Miguel, que permanece ao lado de Gabriel, encarregado de propor a Maria a encarnação do Verbo, e de Rafael, que nos cura de nossas enfermidades, colocai agora, sob vossa proteção angélica, nossas lutas em que estamos empenhados neste momento. São Miguel Arcanjo, confortai-nos em nossas fraquezas e nos sustentai no combate, a fim de que não nos deixemos abater pelas dificuldades que encontramos. E neste momento, invocamos a força e proteção de São Bento. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão o meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão o meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão o meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. Arcanjo Miguel, abre meus caminhos para que eu possa seguir em paz minha jornada aqui na terra. São Miguel à frente, São Miguel atrás, São Miguel à direita, São Miguel à esquerda, São Miguel acima, São Miguel abaixo, São Miguel, São Miguel, aonde quer que eu vá, eu sou o seu amor que protege aqui e agora. Em nome de Deus, Pai Todo-Poderoso, da Santa Cruz, de nosso Senhor Jesus Cristo, do Divino Espírito Santo, das lágrimas da Virgem Maria Santíssima, dos arcanjos Miguel, Gabriel e Rafael, da luz do meu anjo da guarda e dos meus guias espirituais. Tenho fé que nenhum mal há de me acontecer. Olhares maldosos serão ofuscados, pensamentos nocivos se dissiparão e o bem haverá de triunfar agora e sempre. Neste momento, vamos acalmar nossas mentes. Respire tranquilamente, enchendo os pulmões de ar e soltando lentamente. Vamos abrir nossa intuição e permitir o que nossa Mãe Maria quer nos revelar por meio dos pensamentos, dos sonhos. Mãe Divina, que o Arcanjo Rafael neste momento irradie com sua luz verde curadora todos os lares, enviando cura, introjetando na corrente sanguínea de cada um, renovando seus glóbulos brancos juntamente com os glóbulos vermelhos, oxigenando e pulverizando todas as células inimigas que queiram se apoderar do físico. Ó minha Senhora e também minha Mãe, eu me ofereço inteiramente
todo a vós, e em prova da minha devoção, eu hoje vos dou o meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença. Incomparável Mãe, guardai-me e defendei-me como filho e propriedade vossa. Amém. Arca Santa e Imaculada, tão pura e cheia de graça, sede a nossa salvação neste perigo de desgraças, sendo Mãe do Deus humanado, que por nós expiou na cruz, que pedirás, ó Senhora, que vos negue o bom Jesus? Advogada celeste desta pobre humanidade, perdão. Senhora, alcançai-nos da divina majestade, dissipai a cruel peste, poderosa intercessora, como a cabeça esmagastes da serpente enganadora, a natureza, Senhora, ao vosso Filho obedece, e o vosso Filho, que a rege, não resiste à vossa prece. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre todos os seres. Bendito é o fruto da vossa essência, Jesus. Bem-amada, doce Santa Maria, Mãe de todos nós, eu entrego meu coração e rendo devoção a vós, que possais libertar meus limites e sofrimentos e revelar-me o que devo fazer para curar minhas ilusões e sempre manter o conceito imaculado para os outros. Bem-amada Mãe Maria, Mãe de todos nós e do Cristo cósmico. Amém.